não consegue distinguir de cores, por isso há vários símbolos. Gostei muito. Pode ajudar as pessoas a conseguirem enfrentar as suas dificuldades. A atividade acho que foi ótima. Eu já tinha assistido e acho que para eles é bom. É muito bom porque eles vão conhecer uns símbolos que lhe aparecem no dia a dia e que eles não conheciam e não associam. Mas acho que a atividade devia ser feita.